love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos de Watcher of Realms. E aí galera, beleza? Como é que estão aí neste final de semana? Essas convocações loucas, né? Eu sei. Como é que tá aqui? Vocês estão correndo atrás da Isolde? Como é que está aí com vocês? Como é que tá aí a fusão da Isolde pra vocês? Ela é uma heroína bacana, é épica, mas ela é bacana. Mas, gente, eu tô aqui pra poder informá-los. Olha só, o pessoal aí já passou a informação pra nós com relação ao que vai vir no próximo final de semana. É lógico, tá tendo aqui, tem todos os eventos por parte da Isolde, né? Tem esse evento aqui, ó, de celebração do tesouro. Deixa eu mudar aqui, que tá tudo em inglês. Eu mudei pra parada do inglês, mas eu vou colocar em português aqui pra todo mundo. Vamos lá. Aqui fica mais tranquilo pra mim, mas, né? Deixa eu aí colocar no português pra vocês, gente, né? Ó, eu tirei essa garotinha ali, ó, né? Mas é isso, vamos lá. Vamos entrar aqui, daí eu já vou nos eventos ali pra poder falar com vocês. Porque eles já informaram aí, e temos a Vierna, mano, que tá vindo. A heroína bacana, show de bola, né? Mas, vamos lá, olha só. Bem, agora fica mais tranquilo aqui pra vocês, ó. Celebração de caça ao tesouro, né? Novamente. Essa parada aqui pra poder ter os cristais. A gente for dar uma olhada aqui. Bem, você sabe que tá tendo a celebração de caça ao tesouro aqui. Acabei vacilando, gente, nessa parada aqui. Muitas das vezes ali, você acaba passando o troço, né? Sem querer, né? E assim vai. Ah, tem esse outro evento aqui. Eu já não tô lá entre a galera pra poder ter os cristais aqui. Né? O cofre das areias. Né? É lógico, a gente vai se desdobrando referente a demais outros eventos que vai pintando. Mas o lance é o seguinte, gente. Olha aqui. Olha o que tá chegando aqui. Chance de encontrar heróis, né? A heroína aumentada para 10 vezes. Então 10 vezes chances chegando para esses heróis aqui, gente. Olha só aqui que tá vindo. A ocultista, né? No caso a Vierna, a rainha fantasma. Olha só, mano. Ela é muito bacana. Muito bacana essa galera. Olha só o talento dela. Ataque básico, aplica beijo mortal. O que que ela faz com o beijo mortal? Causa dano mágico em uma grande área por segundo, igual a 25% do ataque do usuário ao portador do efeito e aos inimigos próximos. Unidades no ar recebem metade do dano. Ela é muito legal, mano. Essa garotinha aqui. Ela tem dano contínuo, como vocês podem ver, tá? Olha só, o que que tá falando dela? Elfa sinistra corrompida que foi contaminada pela magia oculta. Destrói todos os inimigos com magia oculta. Logo aqui na primeira habilidade dela, ela causa 100% de dano ao inimigo. Bem simples essa habilidade, mas olha aqui. Causa 700% de dano. 700% de dano em área a inimigos no alcance. Após um breve atraso, inimigos com vida inferior a 25% são mortos instantaneamente. Esse efeito não se aplica a elites e chefes. Na segunda habilidade dela, a heroína extrai as almas das vítimas para o cristal do cajado, no cajado dela. Pode coletar até 6 almas. Cada alma aumenta seu ataque em 2%. Então 6 almas aí, 12%, tá? Quando houver no mínimo 2 inimigos dentro do alcance, de ataque básico, consome uma alma e adiciona mais um alvo de ataque básico. Legal isso aqui também. E tem mais ali a questão de capacidade de alma ali que aumenta, tá? E a questão de ataque adicional. Vamos ver aqui. Escudo esquelético. Aplica escudo ósseo, né? Aumenta a redução. Ó, a questão aqui, olha aqui, ó. Dano físico, tá? De dano físico em 10% e causa aos inimigos próximo dano mágico em área igual a 10% do ataque por segundo. Inimigos no ar recebem metade do dano.
Tá, isso aqui é legal. Aliados com menor porcentagem. Isso aqui é legal. Ela aplica aos aliados, tá? Porcentagem de vida no alcance. Matar cada inimigo reduz o tempo de recarga de cada habilidade de 2 segundos até 12 segundos. E ela tem mais essa parada aqui, ó. Promessa do passado. Depois que Silas, o Rei Cego, for ativado na galeria dos heróis, Escudo Ósseo concede bônus de cura e cada segundo de 10% do ataque do usuário. Olha aqui, mano. Silas, o Rei Cego. Bem, gente, eu achei essa heroína topíssima. Ela é bacana. Né? Lógico, todo mundo vai. Tem a galera que vai querer ter ela. Tem a boa avaliação, olha aqui, não precisa nem falar nada, gente. A avaliação dela é incrível, tá? É incrível. Aqui não tem. Ainda não tem uma avaliação por parte de jogadores. Mas ela tá chegando aí, né? Eu sei que a galera vai focar em ter ela, tá? Uma mágica. É uma maga interessantíssima para poder se ter no jogo, com certeza, certo? Enfim, vamos aqui pro próximo. É o Silas, olha aqui. Silas, o Rei Cego. Aqui é a parceria, tá? Vocês repararam, né? Que tem a questão aqui, ó. Ela forma uma parceria com ele nessa habilidade, tá? Os dois juntos, gente. Então é o casal aqui na parada. É, ele é atirador, perfuração. Eu adoro geralmente esses heróis de perfurador, é bacana, né? Alto exilado, o Rei dos Elfos se cegou por artefato. Ele é um atirador mortal, antiaéreo, penetração de defesa. Causa, olha só o talento dele. Causa 20% de dano bônus a unidades aéreas. A cada 5 ataques, o próximo ataque será substituído por atirador espiritual. Causa 140% de dano e ignora 50% da defesa do alvo. Isso aqui é bem forte, hein? Logo aqui na primeira habilidade, causa 100% de dano a um inimigo, priorizando unidades do ar. Na segunda habilidade, quando ativado, o dano do herói é aumentado em 60% a cada ataque e se torna atirador espiritual. Olha aí, ignorando defesa. Ignora toda a defesa do alvo por 15 segundos. Logo aqui nessa outra habilidade dele, na passiva, se uma unidade dentro do alcance de ataque for eliminada, aumenta o seu dano em 30%, ainda mais o dano. Esse efeito pode ser acionado até uma vez a cada 20 segundos. Não precisa nem falar nada, esse cara é top ou não. Logo aqui na quarta passiva dele, olha aí. Depois de atacar o mesmo alvo por 5 segundos, inflige o olho de maldição no alvo por 8 segundos. O olho de maldição será acionado apenas uma vez a cada 20 segundos. Aí tem a questão de tirar do espiritual novamente. Causará 50% do dano adicional aos alvos do mercado com o olho da maldição. Gente, isso aqui. Nossa, o cara é incrível, mano. Gostei demais, cara. Ele tá junto da Vierna. Depois que a Vierna, a Rainha Fantasma, for ativada na galeria de heróis, o atirador espiritual causa 100% de dano adicional quando a capa sombria está em vigor. Rapaz, o casal é top. Vamos lá, vamos ser franco aqui, gente. Olha aí, o casal é top. Tá chegando aí esses dois, tá logo aí pro evento de 10 vezes chances. Temos esse cara aqui, o Nissalt, eu já tenho, assim, eu tenho ele, né? O lance aqui que ele é um mago mágico, ele mexe tanto com queima-vida, deixa eu ver aqui. Ultimate, ataques mágicos infinitos, fracos mágicos reagem a inimigos e causam fogo tóxico, causando 40% de dano mágico a cada segundo, tá? Nessa habilidade dele aqui, ó. Consome um frasco mágico para tirar 240% de dano mágico e aplicando veneno. Ou queimadura, ele aplica tanto veneno como queimadura na parada por 5 segundos. Ele é um cara misto, tá? Esse cara aqui eu tenho ele, né? Numa das minhas contas, se eu não me engano. Acho que não é nessa conta que eu tenho ele, não. Bem, a Tauriel, gente, topíssima, né? Essa épica aqui, todo mundo tem que ter ela. Ela é fantástica em termos de arena, ela tem é fantástica em termos do jogo, contra ali principalmente as unidades inimigas. Ela é foda. Tá, ela tem um dano muito bacana. Essa daqui, ela é topíssima dentro dos épicos. Tá? Ela é topíssima. Vale pena demais a ter essa heroína no jogo. Tá? Muito top. Tá? O ataque dela é formidável. Né? Vou falar bem assim, simplificando para vocês, sem precisar falar das habilidades dela. É topíssima. E temos aqui a Meryl. A Meryl também, ela tá na minha conta, numa das minhas contas.
É outra também, que é fantástica, se não me engano, ela tá nessa conta minha. É uma protetora normal, ela é a filha. Olha lá, a Paladina da Luz, ela cura o time aliado, tá? Ela não tem talento, né, por parte dessa heroína. Acho que a outra também não tem talento, não. Deixa eu ver aqui. Ele tem talento aqui, ó. Quando implantado, começa a usar alquimia. Quanto mais fracos de veneno forem produzidos, maior será o dano. Maior será o dano, máximo 40% do dano. Quanto mais fracos de combustível forem produzidos, mais alvos o fogo pode atingir, máximo até 3. Será redefinido quando a alquimia for reativada. Ele é assim. Eu não achei ele interessante, gente. Ele tem talento tudo, mas enfim. Ela aqui não tem talento, mas ela tem um dano formidável, né? E voltando aqui na Grande Paladina, né? Enfim, é uma Amazona aqui, ó. Eu sei que ela é a filha. Ela é a filha. Ela é... A Miriel, ela é filha de um dos reis lá. Né? Até que ela tá junto dele. Já já eu vou lá pra mostrar pra vocês. Né? Ela cura o time aliado. Além dela tá fazendo a parada de proteção. Ela é também uma curandeira. Essa paladina aqui vale a pena demais ter ela como tanque. Eu vou mostrar aqui pra vocês, gente, ó. É bacana esse evento que tá chegando, mas dentro aqui da galeria, eu vou mostrar para vocês quem que ela é, a filha desse cara aqui, ó. O Rei Hars, tá? Ela é filha dela. E esse cara aqui, é lógico que todo mundo quer ter esse cara, tá? Esse nortenho aqui, o cara é fantástico. Tá bom? Então ela é filha dele aí, certinho, gente? Mas é isso. Né? Tá aqui meu vídeo de momento, gente. Obrigado a todos que têm seguido no meu canal. Procure me seguir, curtir meus vídeos, né? Fora isso, que eu iria falar para vocês que tem aí o Facebook, né, que eu deixei disponível, tem a página do Facebook do jogo, né, para todo mundo seguir por lá, né? Se você ainda não segue, gente, procura dar uma olhada, né? Porque eu tenho lá o Facebook do jogo, né, sem brincadeira, né? Eu tenho aí o Facebook do Watch Out for Realms, tá? Né? Falando assim, sim. Vamos ver se eu consigo. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui rapidão. Eu vou mostrar para vocês, gente. Mas eu tô com o Facebook, certo? Vamos ver se eu entro aqui. Tá, entrei aqui. Vamos ver se eu acho aqui o Watch Out for Realms Brasil. Tá, beleza. Então, aqui, eu vou mostrar pra vocês bem rapidão, gente, ó. Então, vocês estão vendo aí, né? Watch Out for Realms Brasil, tá? Então, esse aí é o Facebook. Tá, então, procure me seguir aí, certo? Mas é isso, gente. Obrigado a todos que têm seguido meu canal. Né? Procure me seguir se você ainda não me segue. Vejo vocês no próximo vídeo assim que possível. Até a próxima. Fui. Order Watcher of Realms for free now.